Olá pessoal, boa tarde, tudo bem, gente? Então hoje eu vou aqui abrir uma caixinha aqui, caixinha da alegria, pequenininha, viu, gente? Ó, olha a caixa. Aqui foi uns Denfal que eu comprei e uns oncídios, só Denfal e oncídios. Dessa vez não tem nenhuma tatuleia. É a primeira vez que eu compro que não vem nenhuma tatuleia no meio. Que negócio tá bem seguro, viu? Eu comprei essa orquídea, gente, com a Lourdes Aparecida de Oliveira. Ela vende, faz live no Facebook. Aí eu comprei essas Denfal com ela, essas orquídeas com ela. Nunca tinha comprado, não, a primeira vez que eu comprei com ela. E eu tava precisando de comprar uns Denfal e comprei com ela. Chegou rápido. Ela postou dia 17, chegaram hoje. Olha, olha, já chegou soltando o vaso. Olha, essa aqui é uma. Eu sei que elas não vai ficar em pé não, que elas já estão desmaiando já. Vou botar elas deitadas mesmo, porque não vai ficar em pé, não. Então, aqui é outra. Aqui é outra. Não sei se vai caber aqui em cima. Essa daqui é outra. Olha, é desse. É porque a haste tá abrindo agora. Aqui é a notinha, deixa eu botar aqui. Deixa eu encostar elas pra cá pra ver se cabe. Aqui é um rosinha, olha, com a haste, vê se ele fica em pé. Se quiser ficar em pé, eu deixo. Esse aqui é outro diferente, ou esse aqui já quebrou a haste. Sempre não tem jeito, né? Os correios, eles não têm cuidado com as caixas, não. Joga para todo canto. Esse outro aqui. Esse aqui, parece que não quer ficar. Vou deitar ele. Se que quiser ficar em pé, eu deixo em pé. Olha. Saindo broto novo. Olha, esse aqui foi da haste que quebrou, olha. É daquela haste ali. Muito lindo esse. Um broto novo. Olha. Deixa eu ver se ele fica em pé esse aqui. Agora esse aqui é um cílio. Acho que eles não tá com a identificação, viu? Mas ó, a toceira, boa. Parece que ele é uma brássia esse. Olha. Esse aqui é outro. Um cílio. Olha. Chegaram todos no vaso e com o papel colocado assim por cima. Tem uma divisão aqui. Deixa eu ver como é que eu faço aqui. Deixa eu levantar esses vasos daqui. Olha. Esse é outro Denfal.
tirar assim, senão vai quebrar. Esse aqui é outro defal. Deixa eu botar mais pra cá. A mesinha aqui não vai caber. Eles estão as cores meio repetidas. Olha. Agora esses aqui eu vou levantar e vou deixar eles aqui dentro mesmo, porque eu não tô achando espaço para colocar eles mais. Esse aqui é outro oncídio, olha. Ah, não, esse aqui é que a haste tá segurada. Tá presa aqui a haste dele. Olha as cores. Esse aqui tá parecendo que é verde. Vou deixar eles em pé aqui. Olha, gente, esse é um catapante. Olha, esse é um catapante. Bota esses aqui pra poder ficar assim melhor pra ver. Esse aqui é um. Esse é outro diferente. Olha. E esse aqui é outra brássia. Olha. Tá vendo? Então, vou deixar aqui dentro da caixa mesmo pra poder dar pra ver. Ó. Esse é um. Esse é uma cor. Esse aqui parece que é a mesma cor. Esse aqui é um, dois rosa. E esse aqui é um diferente. Eu não sei que oncídio é esse. E esse aqui é um catatante. Olha. Então foram 15 denfals e 5 oncídio. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Tem 5 oncídio, né? Agora deixa eu ver os denfals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Acho que tem mais de 15 aqui. Elas que mandou um de brinde pra mim, aí eu não sei. 3, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, né? O conteúdo aí, 14, 15, 16, é isso. Ela botou uma a mais, um defal a mais. Muito obrigada, Lourdes. Chegaram tudo bem. Então, deixa eu mostrar assim pra vocês verem aqui, de perto. Olha. Eles são, o porte deles são grandes, não são pequenininhos. Olha, apesar que eles chegam, né, com as flores assim que não dá pra gente, eles não chegam intacto, né, porque na viagem já sabe como é que é, né, mas chegaram muito bem, gostei. Essa aqui é outra, essa aqui é uma brássia, olha, essa aqui é outra, essa é uma brássia, esse é outro diferente, e esse outro é o catatante, olha. Olha o tamanho da haste desse catapante, gente. É coisa linda. Olha. Então, era isso que eu queria mostrar pra vocês, né? Essa comprinha que eu fiz com ela. Olha. Espero que vocês gostem do vídeo. Se vocês gostarem, vocês curtam, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal, se ainda não for inscrito. E tudo de bom pra vocês. Sim, pessoal, chegou rápido. Foi postado no dia 17, aí chegou hoje, 24. Chegou rápido, né? Então, foi a primeira vez que eu comprei com a Lourdes, mas gostei. E ela faz as lives no Facebook, tá certo, pessoal? Então, se alguém se interessar, procura as lives no Facebook dela, tá bom? Então,
Um bom dia para todos, fiquem todos com Deus, espero que vocês gostem do vídeo, curtam, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Deixa eu deixar nessa imagem aqui.